Torcedor do Vitória simplesmente rebaixou o Bahia à segunda divisão do Campeonato Brasileiro, né? Mas vem cá, o Bahia tá fora da zona de rebaixamento. Vamos falar sobre isso neste vídeo. E aí, pessoal, tudo bem? Eu espero que todos estejam passando um grande dia. Dá só uma olhada aí no que falou Marcos Guedes no canal Resenha do Leão. E vai ficar mais um ano na Série B. Série B que em 2024 vai ser também muito difícil, tá? Temos aí o Curitiba, o Goiás, o América, o Bahia, o próprio Ceará, que não vai querer ficar mais um ano na Série B. Temos aí o Curitiba, o Goiás, o América, o Bahia. Temos aí o Curitiba, o Goiás, o América, o Bahia. Temos aí o Curitiba, o Goiás, o América, o Bahia. Rapaz, o Marcos simplesmente colocou o Bahia no grupo dos rebaixados, com América Mineiro, Coritiba, Goiás. Mas não, tá errado. Olha a classificação do Campeonato Brasileiro no momento que eu estou gravando esse vídeo. Você veja aí que o Santos está na 15ª colocação, o Bahia na 16ª colocação, porque o Bahia perdeu posições, já que o Vasco empatou com o Atlético Paranaense e subiu algumas casinhas, né? O Vasco foi para 42 pontos, então o Vasco está na frente do Santos. E aí sim, dentro da zona de rebaixamento, você vê Cruzeiro, Goiás, Coritiba e América Mineiro, né? Então o Bahia não está rebaixado, né, o meu amigo Marcos Guedes? O Bahia hoje, se o campeonato terminasse hoje, o Bahia estaria garantido na primeira divisão no próximo ano. Corre o risco de rebaixamento? Corre. Pode ser rebaixado? Pode. Mas só depende dele, né? Basicamente só depende dele, porque ele está na frente do Cruzeiro, que está dentro da zona de rebaixamento. Por mais que o Cruzeiro ainda vá jogar, o Cruzeiro ainda vai jogar, né? Já que o Bahia foi o primeiro jogo dessa rodada. O Bahia abriu a rodada na sexta-feira, né? Foi sexta-feira, sim. O Bahia abriu a rodada na sexta-feira, vencendo o Corinthians por 5-1 dentro da Neoquímica Arena. O Vasco jogou ontem, né? Empatou com o Atlético Paranaense, subiu aí algumas casinhas, mas o Cruzeiro ainda vai jogar. Por acaso, o Cruzeiro vai jogar com o Goiás na Serrinha, na segunda-feira, amanhã, tá? Então, espero o Cruzeiro jogar. Porque se o Cruzeiro empatar, passa o Bahia, e aí sim o Bahia termina esta rodada dentro da zona de rebaixamento. Mas nesse momento o Bahia não está rebaixado, né? É muita resenha. Olha, vocês aí da Bahia são muita resenha, pô. Vocês arrumam sarna para se coçar do nada. Do nada. Exatamente do nada. Porque nesse momento o Bahia não está rebaixado, né? Mas enfim, o Vitória foi campeão brasileiro da segunda divisão. O Vitória vai jogar a primeira divisão. Uma coisa é certa, tá? Neste momento, entre Bahia e Vitória, nós temos uma certeza. Quem vai jogar a primeira divisão no próximo ano é o Vitória, tá? O Bahia a gente não sabe. Faltam 3 jogos para o Bahia. O Bahia vai jogar com o São Paulo na Fonte Nova, vai jogar com o América lá no Independência e depois vai pegar o Atlético Mineiro na Fonte Nova. Você, torcedor do Bahia, esqueça essa coisa de achar que o Atlético Mineiro vai abrir para o Bahia, para o Cruzeiro se lascar, hein? Esqueça isso. Hoje o Atlético Mineiro está na zona de Libertadores. Está na pré-Libertadores, se não me engano, com 2 pontos atrás de quem está dentro da zona de Libertadores da fase de grupos, tá? Ou seja, explicando melhor, existem aqueles 4 times que estão o primeiro, segundo, terceiro e o quarto colocado. Se não me engano, nesse momento é Palmeiras, Botafogo, Flamengo e Grêmio. E aí vem Bragantino e Atlético Mineiro, ou é Atlético Mineiro e Bragantino na pré-Libertadores, entre quinto e sexto lugar, tá? Esses dois times estão a 1, 2 pontos no máximo, se é que não estão com a mesma pontuação de quem está dentro do G4, tá? Então o Atlético Mineiro briga diretamente por uma vaga dentro do G4 do Campeonato Brasileiro. E para o Atlético Mineiro é muito mais interessante entrar na fase de grupos da Libertadores do que disputar uma pré-Libertadores, tá? Então, ó, esquece essa coisa de que o Bahia vai ter a vida facilitada, que o Atlético vai abrir para o Cruzeiro se lascar. Esquece isso, gente. Primeiro eu, depois os outros, né? Então, se eu sou Atlético Mineiro, peraí, primeiro eu. O Cruzeiro, se o Cruzeiro se manter, ó, problema deles. Se eles caírem, problema deles também. Então, primeiro eu, depois os outros. Então, se eu fosse você, torcedor do Bahia,
torceria, rezaria para todos os santos aí da Bahia, para que o Bahia repita nos últimos 3 jogos o que jogou contra o Corinthians, tá? Somente. Basta uma vitória simples, 1-0, uma vitória simples, 1-0 contra o São Paulo, agora no Morumbi, depois uma vitória simples contra o América Mineiro, já rebaixado, 1-0 lá no Independência, e mais uma vitória simples contra o Atlético Mineiro, vai somar mais 9 pontos e o Bahia vai estar livre da segunda divisão. Eu até arrisco a dizer que se o Bahia, nesses 3 jogos, ganhar 2 e perder 1, o Bahia se mantém na primeira divisão. Agora, o que não pode é ganhar um jogo e perder 2, né? Aí não dá. Ou ganhar um jogo e empatar. Eu, se eu fosse você, torcedor do Bahia, no mínimo torceria por 2 vitórias e um empate. Seria bom também. Perder seria o pior, né? Mas talvez 2 vitórias e um empate, o Bahia sim poderia se manter na primeira divisão, tá? E você aí, torcedor do Vitória, cuida da tua vida, homem. Uxi, esquece o Bahia, pô, deixa o Bahia pra lá. Quando acabar o Campeonato Brasileiro, quando acabar e realmente a gente tiver a confirmação se o Bahia foi ou não rebaixado, aí você tira a sua onda, pô. Por agora, segura. Ô, Marco, segura a onda, pô. Segura a onda! Não esquece de deixar like nesse vídeo, se inscreve no canal. Tchau, galera!